Pessoal, quem fala aqui é Bruno Falé. Estamos aqui para fazer mais um vídeo. Este vídeo vai ser sobre a natureza. A natureza é uma coisa muito boa. Então agora vocês vão ver aqui a natureza. A natureza aqui na Cova da Piedade é assim e o vídeo fica por aqui. Este vídeo tem que bater 2 likes, inscrevam-se no canal e tchau, até ao próximo vídeo. Vou brincar, nós não vamos acabar agora o vídeo. Eu não vou pôr agora o vídeo no YouTube porque o vídeo ainda vai continuar. Eu mostrei-vos a parte direita, agora vou-vos mostrar a parte da esquerda. É assim. O senhor aqui tem um grande terreno. Então vocês já viram a parte esquerda e a parte direita. Então o vídeo vai ficar por aqui. Espero que gostem do vídeo. Vai bater 2 likes e tchau. Até ao próximo vídeo.